Paz, Deus, irmãos, um ótimo dia a todos. Estamos aqui de novo, né, mexendo na casinha. Paz, irmãos, de bater o máximo para nós aqui, irmãos. Mostrar para os irmãos aqui. Paz, Deus, irmãos. Aí, irmãos, vira para cá um pouquinho, parece que voa cimento essa tarde. Vira a cara para lá um pouquinho. Aí, irmãos, se vou situação. Pular cimento na cara. Ei, Gi, velho. Fazendo um voo cimento, hein, Gi? Vou até no rosto. Para pôr na areia um pouco. Põe no rosto, cimento, irmãos. Vai lá. Põe na areia. Aqui no de rosto. Novo, Gi. Vê o negócio. Vira pro rosto para lá. Ai, irmãos, o que, que é isso, gente do céu? Ai, irmãos, pulou cimento no rosto. Eita. Vou mostrar um pouquinho da. Olha como é que tá aqui, irmãos. Tá ficando fácil, né, irmãos? Graças a Deus, irmão. Deus é bom. Estamos na luta de novo. Glória a Deus. Olha o tamanho da parede, né? Olha a banheirinha. E a gente tá batendo a lida aqui, irmão. Botinha da firma, né, Gi? Abre. Pode usar uma sapatinha. Ó, banho aqui. Só os irmãos, mãe. Adeus, irmãos. Aí, irmãos. Tá ficando fácil. Glória a Deus.